Oi, gente! Hoje saiu o tour pela minha penteadeira minimalista. Vocês vão saber tudo o que tem aqui, a função de tudo. E se você gosta desse tipo de vídeo que fala sobre minimalismo, sobre essencialismo, sobre ter só o que é essencial para sua vida, o que faz sentido, você tá no canal certo. Então aproveita, já se inscreve, já deixa aí o seu like para não esquecer e comenta como é que é a sua penteadeira, se ela é cheia de coisas ou se ela também é uma penteadeira minimalista. E vamos pro vídeo. Gente, começando por aqui, as hastes de cotonete, né, que eu coloquei nessa vasilhinha. Eu pego só um pouquinho, aí eu guardo, né, o que tem o resto na caixa. Às vezes cabe tudo aqui. Aí aqui, olha, eu tenho esse pente de madeira. Eu prefiro usar pente de madeira porque ele não quebra o cabelo tanto, né? Que meu cabelo é bem sensível, então ele quebra muito fácil. Então, pente de madeira, além dele não quebrar o cabelo, né? Ele ajuda a manter a oleosidade natural do cabelo. Fora que é um charme e eu sou apaixonada por coisas de madeira, então assim, uniu o útil ao agradável. Aí ele fica aqui no suportezinho dele. Bem que eu tenho essa velhinha que eu ganhei da minha irmã, que tem um cheiro maravilhoso de, não sei dizer o que, parece doce de leite. E é nesse potinho de barro, muito fofinho. E aí ela fica aqui, tem tudo a ver, né, com os outros potinhos. Aqui tenho as minhas pedrinhas, assim, eu gosto muito de ter essas pedrinhas que elas são energéticas, né? Essa aqui é a pedrinha do amor, essa aqui verde é a pedrinha da saúde, e eu gosto de tê-las aqui, sou meio espiritualizada. Aqui eu tenho o meu único relógio, que ele fica aqui, o meu Mi Band, ele é perfeito esse relógio assim. Aí aqui também junto dele eu deixo umas presilhinhas de cabelo. Aqui meu antitranspirante, o meu perfume que eu já falei, tem um vídeo aqui no meu canal que eu só tenho um perfume. E esse perfume é o perfume, ele é maravilhoso, então perfeito, não precisa ter mais do que um. Vocês vão ver que muita coisa que eu tenho, um perfume, um relógio, um pente. Aqui eu coloco o algodão. E eu comprei essa vasilhinha recentemente. Tem um vídeo aqui no meu canal de comprinhas pra casa. Também comprei esse porta-makes. Gente, o porta-makes está sem makes por quê? Porque ainda não comprei as minhas maquiagens, tá? Bem, quando estiver mais perto de eu voltar a trabalhar, que eu não sei se vai acontecer, né? Porque nós estamos tendo os casos aumentando da pandemia, eu não sei se nós vamos voltar ou se vai ser remoto. Então, eu só vou deixar para comprar quando estiver bem pertinho. Mas já comprei o local para pôr o meu espelhinho, por coincidência que eu já tinha comprado, que é um espelho normal e de aumento, né? Ele coube direitinho aqui, olha. Eu nem sabia que ia caber. Ele aumenta e aí fica normal. Eu acho que eu não vou comprar tanta maquiagem assim. Eu acho que só aqui já vai dar para colocar tudo. Não sei, talvez eu use um pouquinho daqui, mas mesmo assim o espelho continue aqui. Aí eu também comprei essas caixinhas organizadoras que são maravilhosas porque elas são transparentes e elas encaixam uma na outra, o que traz mais espaço, já que a minha penteadeira é muito pequenininha. E aqui eu tenho as minhas joias, que também tenho bem pouquinhas. São os que realmente eu uso, que eu gosto. Eu também não gosto muito de estar usando joia. Eu só uso assim para trabalhar, às vezes para sair. Eu não sou muito focada em joia, né? Aí aqui eu tenho a área de unha, né? Eu não tenho o costume de pintar. Eu achava assim muito chato ter que estar pintando. É isso que eu faço. Eu uso uma base fortalecedora, um brilhinho. Eu não gosto de pintar a unha com cor, sabe? Não combina comigo, não combina com meu estilo, não me faz feliz. Então eu abandonei isso já há anos, né? Aí aqui eu tenho uma serrinha, não sei se dá pra ver, um alicate e uma pinça. Aqui eu tenho um demaquilante, que ele também hidrata, limpa a pele. Ele tem várias funções. E é isso, gente. Essa é a minha penteadeira minimalista. Por enquanto estou sem makes, mas quando eu comprar as makes, eu vou fazer um vídeo comprando as makes e vou mostrar pra vocês como é que eu vou organizar aqui, tá bom? Eu gosto muito de padronizar.
né? Então, assim, vocês veem que aqui eu tenho muito coisa transparente porque eu posso ver mais rápido, eu não preciso, tipo, tá mexendo, procurando. Eu sei onde tá. Ah, cadê o cordão prata? Tá bem aqui. Eu só vou tirar e pronto, não vou bagunçar nada. Gosto que as coisas sejam abertas para que eu tenha acesso, né? Só coisas assim, que, por exemplo, isso aqui você, o algodão, você vai passar no ferimento, alguma coisa, tem que estar fechado. Então, assim, mas eu gosto de ter um padrão. Por exemplo, eu procurei esse pote dessa cor porque a minha casa ela tem vários tons dessa cor e o branco. Então, assim, eu não ia comprar um pote lilás, verde, entendeu? Eu queria seguir um padrão. A minha casa é basicamente três cores: branco, o amadeirado ou barro, né? Essa cor de madeira ou de barro, e o preto. Então eu queria manter isso. E nas organizadoras a transparência, para ficar melhor para eu ver. Eu gosto de padronizar, por quê? Porque fica visualmente melhor, né? Não tem aquela poluição. Eu fiz um vídeo aqui pro canal e fala sobre ter um ambiente visualmente sem poluição visual, ter um ambiente minimalista, organizado, que você de olhar você sabe onde está tudo. Então, assim, eu gosto muito disso. É uma das coisas que eu aprendi com minimalismo e que trouxe muita paz e felicidade para minha vida. É isso, gente. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilha e me siga no Instagram. Vou deixar aqui para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo.